Ó, pessoal, quem gostou do vídeo aí, quiserem ver também aquela construção que a gente tava carregando essas pedras aí, pode se inscrever lá no canal Construção Fácil, que eu vou deixar o link aí na descrição também. E vocês que gostam de gambiarra, essas coisas caseiras, né? Dê uma passadazinha lá no canal de Manuel FN, que ele gosta de fazer bastante coisa caseira também. Ele vive da agricultura, vai trabalhando em construção, faz bastante coisinha também, faz uns projetos artesanal lá. Quiser dar uma passadinha lá para conferir também, pode dar uma passadinha por lá. A gente aqui deu o vídeo de hoje, é só um vídeo mostrando aqui, que o pessoal pergunta muito se o esse triciclo tem condição de arar a terra, né? Para vocês ver que tem, eu coloquei aí umas pedras. Eu tinha colocado pedra maior, mas quando eu fui fazer o vídeo, na hora que eu tava colocando para filmar, parece que eu não apertei no botão de gravar não. Aí perdeu a maioria do peso das pedras grandes, a gente já tinha carregado. Quando eu fui olhar, não tinha gravado nada. Mas ainda deu para salvar essas imagens aí, esses vídeos, para vocês verem. Esse peso aí para rachar no chão é mais pesado que o que vai em cima, né? E a gente colocou cerca de até 200 quilos arrastando nele com as pedras grandes, que é pedra que a gente não podia colocar em cima do triciclo, a gente sai empurrando. Aí para sair rebolando ela ficaria mais pesada. Aí, aquela bacia de uma carroça velha, eu aproveitei e coloquei um ferro a puxar para ficar melhor. Você vê que é bem rápido o serviço, mas a pessoa não se cansa muito, nem gasta combustível de futuro, né? É uma coisa simples, e funciona realmente, né? Se vocês gostaram, deixa um like no vídeo. E não foi inscrito no canal também, se inscrevam aí também, tem um projeto novo aí de um motor de moto que eu vou fazer em breve. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Vamos assistir aí o resto do vídeo aí, que a gente tá só mostrando o dia a dia, né, da gente. O triste aí é dessa rotina dele sempre. Não muda não. Resolvi fazer um videozinho porque tem muita gente também fazendo agora, né? E não sabe se vai dar certo. Ou se serve pra isso. Esse meu aí só é com pinhão. Não tem coroa não. É só um pinhãozinho do pinhão da moto para o pinhão da caixa de marcha do carro. Só essa daí, ó. Se gostaram, deixa um like e até o próximo vídeo, se Deus quiser.